Tá fazendo no topo aí, Mineirinho. O que aconteceu com o Mineirinho? Olha a mão! Nossa, moleque, ó! Oh, eu sou! Oh, agora é cuzão, veio e nem falou pra nós. Foda, né? Agora. Vai, vai, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Oh, não, era 10! Era 10! Era 10! Era 10 só, pô! Depois de um dia inteiro, mano!